pessoal, bom dia de segunda-feira para vocês. Sejam todos muito bem-vindos aqui no canal do Armarinho São José. Eu sou a Carla Barbosa, sou professora da Círculo e essa semana nós vamos fazer uma flâmula, tá? Nós nunca fizemos esse tipo de trabalho e eu quero falar para vocês que eu gostei bastante de fazer esse projeto. Eu estudei bastante para trazer para vocês uma técnica bem fácil. É fácil, tá, gente? Bem fácil para vocês trabalharem. E eu trouxe também para vocês duas cores bem contrastantes. Por quê? Para vocês verem aí que dá para trabalhar sem aparecer o fio. Eu testei várias técnicas aqui e cheguei em uma técnica que eu achei que foi a que ficou mais legal o projeto, mais bonito o projeto, tá? Então se preparem aí para a gente fazer essa flâmula. Nós vamos ter duas aulas da flâmula, segunda e terça. Então vocês fiquem aqui atentos à aula para que vocês não percam nenhum detalhe dela, tá? Eu desenhei o projeto para vocês. O que que significa flâmula, tá, gente? Como que foi feito esse projeto? A flâmula, ela vem, o pessoal tirou a ideia do ponto cruz. Quem borda ponto cruz já vai entender como é que funciona de boa, tá? Então eu peguei uma folha quadriculada, fiz todo o desenho que eu vou mostrar para vocês, como que eu fiz esse desenho, e aí, através desse desenho, a gente consegue produzir a flâmula, tá? O pessoal tá usando bastante para decoração de quarto de bebê, né? E como a gente tá na Páscoa, eu trouxe o modelo de coelho. Mas vocês podem fazer infinitos aí. Se vocês gostarem do resultado, a gente pode trazer mais modelos para vocês aí com mais fios conduzidos, tá? Para que vocês tenham aí mais ideias de projeto. Belezinha? Não esqueçam de compartilhar a live, tá, pessoal? Não esqueça de compartilhar, de anotar tudo para que vocês entendam bem como que monta esse projeto, ok? Vamos para a mesa? Gente, vamos lá então. Vim para a mesa, eu vou deixar de lado, tá? Porque vocês consigam enxergar todo o projeto. Bom dia, Célia, Sandra, Virgínia, Eula, como é que vocês estão? Pois é, muito tempo sem ver aula, né? Trabalhando demais, né, mocinha? Inês, muito bom dia. Então vamos lá. Como que eu preparei esse projeto, tá? Esse projeto, quem viu meu Instagram já sabe como é que funciona, como é que eu fiz ontem. Oi, Adenir. Esse projeto tanto pode ser um quarto, pode fazer para um menino quanto para uma menina, tá? Para o menino, a gente coloca apenas uma gravatinha borboleta aqui e ele já vai se transformar em menino, tá? Como assim, Carla? Simples assim, ó. Vocês estão vendo, ele tá todo montado, né? Então eu vou tirar aqui, ó, a bochecha. Vou tirar o laço. Os botõezinhos você vai trocar de cores aqui, se for menino, tá? E aí você vai simplesmente transformar ele num menino. Se você quiser deixar as bochechas, você também pode, que menino também tem bochechinha, tá? Ó, aqui. E o que que eu usei aqui em cima, gente? Ó, o que que eu usei aqui? Eu usei uma fita de cetim bem linda, que eu adoro. A fita decorativa da Círculo é uma fita especial. Aqui, ó, ela tem um lado de cetim, um lado de organza. Estou só o pó hoje. E aí, eu pus o detalhe aqui. Eu não tinha aqui na minha cidade aquele pauzinho de madeira que as meninas estão usando para fazer, né? Eu não quero bagunçar aqui, ó. Mas o que que eu coloquei, gente? Deu para ver aqui, diretor? Eu coloquei uma agulha de tricô, número 5 da Círculo, tá? Ó, coloquei essa agulha de tricô. O que que aconteceu que escureceu, diretor? Ah, já arrumou? Ah, tá, ó. Olha só. E aí, eu vim e coloquei essa agulha aqui, tá bom? Ó, bem aqui. Porque eu não tinha o palitinho. Então, quem não tem o palito, ó, a gente utilizou a agulha rosa porque a gente tá fazendo. O coelhinho rosa, né? Se fosse menino, poderia usar azul, verde, a cor que a mãe tivesse pedido. Irei prestar muita atenção, tenho muito tempo que não entro. Ah, tá. Então prestem bastante atenção. Aí, pessoal, olha só. Eu já vou mostrar aqui para vocês o que que eu fiz aqui, tá? Esse projeto aqui, ó. Se vocês, vou mostrar aqui na parte de cima. Se vocês prestarem atenção, ele ficou aqui, ó, meio coisadinho aqui embaixo, tá?
que aconteceu aqui, ó? Eu andei comendo uns pontos aqui embaixo, então não pode acontecer isso, tá? Eu fui ver só quando eu já tava aqui em cima, eu falei, agora não vou desmanchar. Então cuida bastante para não comer ponto. E mais uma coisa, não fazer ponto solto aqui embaixo, tá? Não fazer ponto muito solto aqui embaixo e depois apertar, porque também ele pode diminuir o projeto, tá? Essa orelha ela é separada, coloquei ela aqui, ó, ela é separadinha. E eu utilizei aqui no projeto o fio imperial, tá? Peludinho. Pra gente fazer um diferencial. Eu não tinha nem visto ainda o fio imperial, né, nesses projetos, ok? Coloquei os olhinhos, coloquei o narizinho, a bochechinha. E aí, gente, o que que vocês vão ter que fazer? Fazer detalhes, né, pessoal? Os detalhes para decoração infantil é o mais importante, tá? Então é isso aqui que eu queria mostrar para vocês. Deixa eu mostrar a parte de trás. Ó, a parte de trás aqui fica igual, ó, tá vendo? Igualzinha. Eu só tenho que queimar aqui os olhinhos que eu não queimei com o isqueiro, que eu não achei o isqueiro na hora, tá? E aí a gente tem que queimar para ele não ficar mais alto. Mas depois eu queimo com vocês, tá? Coloca um pauzinho de canela, verdade, Isabel? Também fica bem legal. Então é isso daqui, tá, gente? Agora nós vamos para o desenho propriamente dito, tá? Então estamos aqui. Depois eu mostro para vocês a altura dos olhos, tá bom? Então eu vou tirar daqui agora. Agora a gente vai para o projeto. Deixa eu arrumar aqui. Deixa eu me centralizar, tá, pessoal? Para vocês poderem ver aqui, ó. Acho que aqui deu, né? Tá aparecendo aqui tudo, né? Isso. Então vamos lá, gente, ó. Seguinte aqui, ó. Eu desenhei o projeto e fui colocando a numeração para vocês aqui. E se vocês estiverem com o caderno, vocês já prestem bastante atenção, porque a aula ela tá aqui, tá? Esse aqui é a nossa aula. Então deixa eu pegar aqui uma caneta pra gente ir conversando. Vou pegar uma vermelha. Essa daqui, gente, é um caderno quadriculado grande que eu tenho, que eu comprei para fazer projeto de patchwork, tá? Para mim fazer os desenhos de patchwork para mim trabalhar. Aí, ele já tava lá. E o que que acontece? Esse tamanho de quadradinho aqui, ó, que eu vou desenhar aqui para vocês, ó, o quadradinho, ele é um ponto, tá? Ele significa um ponto baixo, tá bom? Estão vendo aqui? Então, cada quadradinho desse é um ponto baixo que a gente vai trabalhar. Carla, eu não tenho esse caderno. Eu não tenho esse caderno. Ele simplesmente você vai pegar uma folha e vai quadricular ela inteira. Ou você vai lá e vai comprar aquele caderno quadriculado de escola, também dá super certo, tá? O importante é você saber que cada quadrinho é um ponto, ok? Então, anotem aí. Pro total da nossa flâmula, a gente vai ter 57 correntinhas, tá? Ó, nós temos 57 correntinhas. Por que 57 correntinhas? Porque a gente vai pular a primeira e vamos trabalhar com 56 pontos, tá? Então, a nossa flâmula tem 56 pontos. Fica ondulada porque ficou fio frouxo. É isso aí. Então, no começo lá, Fábio, quando eu comecei a fazer, é a primeira flâmula que eu fiz, né? Então, ele ficou mais solto o ponto, depois eu apertei. Então, tem que cuidar disso, tá? Tipo, papel amasso, só quadriculado, eu comprei várias. Essa mesmo, Sandra. Esse aqui é um papel, né? É um papel amasso. Ele é aquela que vem na folha e eu utilizo ela aqui. Então, vocês vão fazer 56 pontos, tá? Eu vou falar para vocês aqui, para vocês saberem como é que eu fiz, mas ó, olha como é que eu fiz aqui. Eu dividi para cada lado da flâmula 12 pontos, tá? Então, para começar 12, para começar 12, tá? 12 pontos. Então, anotem aí quem não tá com folhinha. Aí, o coelho, ó, gente, o coelho aqui, ó. Ele começou com 32 pontos. Lembrando que cada quadradinho, né, é um ponto, tá? Então, eu tenho
32 pontos aqui para começar o meu coelho. E eu vou ter duas carreiras de 32, ó. Vem comigo aqui, ó. 32. Depois, eu vou entrar aqui do lado e vai ser quatro carreiras de 31. Lembrando que, ó, se eu entro aqui, eu também entro aqui, tá? Tudo que eu faço do lado esquerdo, do lado direito, eu faço do lado esquerdo, tá bom? Então, vocês estão entendendo aqui, né, ó? Eu vou entrar aqui desse lado, vou comer um ponto aqui, deste lado também eu vou comer um ponto, tá, ó? Estão entendendo? Então, aqui também vai ter quatro, ó. Quatro quadradinhos. Então, eu entro aqui. Depois, eu vou ter duas carreiras de 30, tá? Duas carreiras de 30, porque eu entrei aqui também e mesma coisa, eu vou entrar aqui. Então, tudo que eu faço desse lado, eu faço desse outro lado. Então, gente, quem não tá com a folha aí e quiser anotando ou depois olhar a aula, tá? É só para vocês terem aqui uma ideia. Depois, mais duas carreiras de 29. Por quê? Eu tô entrando um ponto para dentro aqui, ó, tá? Então, são duas carreiras de 29. Mais um ponto para dentro, 28. Por quê? Eu comecei uma coelha aqui embaixo, que é o corpinho, e vou diminuindo até chegar aqui na cabeça. Cheguei no pescoço, ó. O pescoço dele é uma carreira só de 27. Vocês estão anotando aí? Estão entendendo, gente, o que eu tô falando para vocês? Uma carreira de 27. Diretor, vamos ver se dá pra gente dar um zoom bem aqui. Dá ou não dá? O diretor vai fazer um zoom desse lado, tá, gente? Só pra vocês entenderem aqui. Aí, ó. Aí, diretor. Tá ótimo. Muito bem. Então, nós estamos aqui no pescoço. Na verdade, Tereza, eu preciso que vocês façam esse desenho. Eu vou editar depois pra vocês, mas eu não vou editar ele todo, né? Então, eu preciso que vocês tenham esse desenho aqui, tá bom? Ó, o diretor tá aqui, ó. A gente tá na carreira 27, que eu entrei pra dentro, tá? Agora, nós vamos começar a aumentar, tá bom? Vende sim, é bem baratinho, gente. Esse aqui não é caro de jeito nenhum. É bom ter quem vai fazer esse daqui, tá? Ó, depois eu vou aumentar dois pontos, tá? Ó, eu vim dois pontos aqui do lado. Então, vai pra 29. Tô aumentando a cabeça. Mais dois pontos, 31. Mais dois pontos, 33, tá? Então, eu tô aumentando a cabecinha aqui, ó. Mais um ponto, 34. Ficou, né, Isabel? E mais 34 e mais dois pontos aqui, 35, tá? Bem aqui, ó. E aí, eu tenho essa daqui que tem 36 pontos. Aqui a gente tem 36 pontos. Aqui a gente tem 12 carreiras, tá? Pra fazer a cabecinha. Então, aqui nós temos 12 carreiras de 36. Então, vocês estão vendo aqui, né? Que eu fui aumentando os pontos. Ó, gente, tá bem explicado. Tá bem facinho aqui de vocês entenderem, né? 36 pontos. Agora, eu vou diminuir. Diretor, tem como chegar aqui agora pra mim? Vamos lá, vou esperar o diretor chegar. Uhum. Agora eu vou diminuir. Então, olha só. São duas carreiras de 35. Só vocês anotando aí que depois vocês desenham. Uma carreira de 34. Uma de 33. Uma de 32. Duas de 31. Uma de 30. Uma de 29, uma de 28, eles estão vendo aqui, será? Ah, então, uma de 28, uma de 27, duas de, calma aí, uma de 27, aqui eu vou ter que arrumar,
de 24, porque a gente vai comer dois pontos aqui, tá? Então é uma de 24, uma de 23 e a última de 22, tá? Então é bem fácil, gente. Essas carreiras você não falou quantas carreiras cada um. Qual, Sandra, que eu não falei? Aqui é de 36, aqui é 12. Beleza? Abre agora, diretor. O que eu não falei, você me fala, tá, Sandra? Agora pode abrir. Ali, o diretor abriu. Então, pessoal, mas é bem fácil, ó. É bem fácil. Se vocês pegarem esse projeto aqui, que eu quero que vocês dêem um print agora, tá? Se vocês pegarem aqui, ó, e anotarem que é 56 pontos, né? 12, separação de 12 pontos cada lado. E o coelho começa com 32 aqui embaixo. Se vocês irem olhando o desenho, vocês vão conseguir fazer com certeza, tá? Então, aqui, esses aumentos, você não falou quantas carreiras cada um. Os aumentos aqui embaixo? Verdade, não falei. Então, vamos voltar aqui, gente, ó. Bem aqui, ó. No pescoço, 27, tá? Aí, ó, na carreira 29, são dois pontinhos aqui, ó, tá? Na carreira 29, não, na carreira 29, 29, dois pontos. Tem dois aumentos. Na carreira 31, dois pontos. Na carreira 33, dois pontos. Na 34, um ponto. Na 35, são duas carreiras de um ponto, tá bom? E da 36, são 12 carreiras. Aqui eu falei, né? Beleza. Então, tamo ok aí, gente? Tamo ok? Belezinha aí, tá? Qualquer coisa, se vocês se perderem aí, me chamem que a gente vai... conversar mais um pouco sobre isso amanhã, tá bom? Se vocês não conseguiram pegar direitinho, o que que vocês vão fazer? Comprem a folha, que aí a gente faz amanhã juntas, pode ser? Na aula daí juntas, se vocês quiserem, tá bom? Então, vamos lá. Vamos começar. Diretor, coloca do lado a... Como é que fala? A fotinha. Aí, diretor. Então, vamos lá. Primeiro de tudo, ó, primeiro de tudo, a gente vai começar aqui na parte de baixo, tá? Então, primeiro de tudo. Então, vamos lá aqui, ó. Vamos começar fazendo um pedacinho aqui com vocês aí. Então, vamos lá. Deixa eu pensar como é que a gente vai trabalhar bem certinho aqui. A agulha vai ser 2,5. Eu preciso da folha, que não tem como trabalhar sem a folha, tá? Eu vou deixar ela aqui virada pra mim, ó. Beleza? Deixa eu colocar aqui em cima o negócio pra ela não fugir. E eu tô aqui, ó. Tá dando pra ver, diretor? Então, vamos lá. Eu preciso de 57 correntinhas, tá? Então, eu vou usar a agulha 2,5. Aí, não falei dos fios, né? Agulha 2,5, ó. Vai um novelo inteiro de amigurumi soft, tá? Ó, sobrou só isso aqui. É na cor... Deixa eu pegar a cor aqui. A cor dele é 5311, tá bom? 5311, amigurumi soft. E vamos utilizar o imperial na cor... Nananana, 876, tá? Então, vamos usar aqui o imperial, peludinho pra fazer. Carla, não tenho essa cor. A cor que você tiver. Não tenho fio imperial. Usa o fio que você tiver, tá bom? Então, bora lá. Vamos começar, então, aqui colocando 57 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Quem tiver fio, gente, pega para fazer junto comigo. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, peraí, 22, 23, 24, 25, 26,
27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. Acabamos de fazer 57 pontos, ó. Gente, ele quase dá o tamanho aqui, tá, ó, do meu projeto. Estão vendo, ó? Os quadriculadinhos, eles são quase do mesmo tamanho aqui, ó, tá? E aí eu vou começar a trabalhar o meu projeto. Ok? Vamos lá, então. O que eu vou fazer aqui, gente? Eu vou pular o primeiro e vou fazer 12 pontos. A primeira carreira, gente, tem que ser muito bem contada, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11. Então, vamos lá. Agora, eu quero que vocês prestem muita atenção aqui, tá? Eu vou fazer o seguinte aqui. Eu vou tirar um pouco essa folha, tá? E eu quero que vocês prestem muita atenção aqui. Vou até arrumar a bagunça aqui. Gente, eu fiz de várias formas aqui, tá? Diretor, eu quero que você coloque aquele videozinho do lado aí que você tá, e eu quero que você coloque a mesa e deixe para as meninas me verem no cantinho, igual eu tô vendo ali, tá? Pode até tampar a fotinha, pode ser? Ah, você aqui no canto? Isso, aqui no canto. Gente, hoje nós vamos ter uma aula diferente, porque eu preciso aí. Deixa eu só virar um pouquinho aqui, diretor, ver se ficou melhor. Então, vamos lá. Deu certo? O diretor vai colocar aqui para mim. Bom dia, Roseli, Selma, Sônia, Wanda. Eu quero mostrar para vocês aqui o que nós vamos fazer aqui, tá? Então, vamos lá. Beleza? O diretor tá me deixando linda, gente. Diretor, aquela câmera não pode aparecer, diretor. Aí eu vilei, né? Aqui. Deixa eu ver uma coisa, gente. Ali tá bom. Tá ótimo. Não. Deus me livre. Aí, tá bom assim, eu olho ali. Então, olha só. Você tá com... bom dia, quero uma dor de cabeça. Olha lá. Então, vamos lá, pessoal. Seguinte aqui, ó. Eu não falei pra vocês que aqui no começo do projeto a gente tem 12 pontos, tá? Nós temos 12 pontos aqui. Ok? Bem aqui. Aí, eu vou mostrar agora pra vocês o seguinte. Eu fiz 11 pontos aqui, tá? E agora, a gente já vai começar a fazer o coelho. Eu não fiz ali no meu, mas nós vamos fazer aqui no meu, tá? O diretor tá me arrumando. Hã? Tá, deixa então. Vamos só fazer direto aqui na mesa, então. Foi? Conseguiu? Mas tá muito grande. Isso. Olha só, gente. O diretor colocou aqui pra mim mostrar pra vocês. Seguinte, agora, vocês olhando aqui, olhando na mesa, o que nós vamos fazer? Eu fiz vários testes para que a gente fizesse uma peça bem bonita. Então, eu fiz aquela de amarrar, tá? Que você começa, corta o fio, amarra, vai até o final e amarra. Só que o que acontece? Quando sobra um pedacinho de fio, depois eu vou mostrar pra vocês. Posso? Você colocou alguma coisa para esconder o fundo? Na verdade, ela não parece fundo, Fábio. Depois eu mostro para vocês. O que acontece? Eu fiz a primeira forma de trabalhar o fio conduzido desde o começo, tá? Por que eu quis usar duas cores contrastante, gente? Pra gente ver a melhor forma de trabalhar e não aparecer o fio. Eu fiz o trabalho de ir e voltar, tá? Não ficou legal, aparece. Então, a gente não consegue esconder o fio, ele fica muito aparente, não dá certo. Aí, eu fiz o segundo teste foi amarrar o fio,
tá? Eu pego e amarro o fio e trabalho. Daí, só que o que que acontece? Eu vou pôr na mesa aqui para vocês verem, tá? Só um minuto. Só um pouquinho aqui. O que que acontece aqui, ó? Quando eu amarro o fio, ó, diretor, dá um zoom para nós aqui. Hoje o diretor tá trabalhando, ó. Quando eu amarro o fio, ó, ele fica aparecendo. Tá vendo? Estão vendo aqui na mesa, ó? Quando eu amarro o fio, ele fica aqui com os fios, três carreirinhas aparecendo o fio. Eu também não gostei desse jeito. E quando eu fiz trabalhando toda a volta, ele, ó, a parte de trás, gente, ó. Tá vendo, ó? Então, o que que acontece? Quando eu amarrei os fios, ó, eles ficam umas pontinhas aparecendo. E eu não gostei dessas pontinhas aqui. É, ela vai depois queimar os fios, ó. Tá vendo, ó? Ele fica aparecendo aqui e eu não gostei. Então eu achei uma outra forma que eu achei que ficou mais legal, mais bonito e que ficou um acabamento mais perfeito, tá? Então é essa forma que nós vamos fazer. O que eu achei mais bonito. Se vocês tiverem fio conduzido, não tem avesso. É isso aqui, ó. Só que na verdade, gente, eu não fiz um fio conduzido. Eu fiz uma mentira aí para vocês, tá? Se alguém já tenha feito assim, me fale. Se não, vamos conversando aí na mesa. Agora eu vou para a mesa novamente, tá? E aí o diretor pode tirar a parte ali, se quiser, beleza? Ó, então eu fiz 11 pontos aqui, tá? Ó. Aí no 12, ó, olha só. No 12, eu vou juntar aqui o meu fio imperial. Então vamos lá, ó. O fio imperial aqui, ó. Juntei e vou trabalhar conduzindo o verde, tá? Então, um lado do outro, eu vou trabalhar conduzindo o verde. Então, eu vou trabalhar 32 pontos escondendo o fio verde, tá? Um, dois, preciso de um zoom maravilhoso, diretor. Três, fica aqui viradinho. Quatro, cinco, seis, sete, vocês estão vendo que eu tô escondendo, né? O fio verde. O fio verde tá vindo junto, ó. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, olha só, e 32. Então vamos lá, ó. Fiz aqui o 32, ok? Então, zoom aqui, diretor. O que que aconteceu? Não, o zoom tá bom aqui, né? Eu tô dizendo por que que rodou aqui pra mim. Será que travou a live? Não? Ah, então tá bom. Então vamos lá, ó. Fiz os 32 pontos, que é o do coelho. O que que eu vou fazer agora, gente? Olha a técnica. Eu abaixo o fio, o meu fio imperial, eu deixo ele aqui parado, tá? Na parte de trás aqui, e vou trabalhar 12 pontos com verde, ó. Então vamos lá, ó. Um, dois, e ele tá parado aqui, ó. Dois, três, quatro, cinco, seis, opa, sete,
oito, nove, dez, onze e 12. Perfeito, ó. Perfeito, 12 pontos. Vocês viram que o meu fio tá parado, né? Vou virar o trabalho. Como é duas carreiras de 32 pontos, eu vou virar o trabalho e vou fazer mais 12, ó. Aqui a gente sempre conta: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Vou fazer aqui o meu 12, tá? Eu termino ele aqui e agora eu vou abaixar o verde. Olha só. Eu vou abaixar o verdinho e vou subir aqui o marrom, tá? Então, o que que eu faço? Eu venho aqui, ó, no próximo ponto e faço o fio marrom. Olha só, gente, não fica nenhuma troca de fio, não fica aparecendo nenhum fio, e aí você consegue fazer o teu projetinho aqui, ó. O único fio que você vai conduzir é o fio no meio do coelho, tá? Ó, diretor, eu que tô louca ou meu celular não tá rodando a live? Pra mim não, não sei aí para as meninas. Aí tá, gente, tá rodando a live aí para vocês? Deixa eu sair e entrar de volta. Aí tá? Vamos ver. Pra mim não, eu tô offline. Você tem certeza que a gente tem internet? Tá ao vivo? Vai no meu celular então, gente. Ó, não tô vendo vocês agora, tá? Quando aparecer a internet, diretor, fica de olho nas mensagens. Ó, então eu venho trabalhando aqui. Hã? Tá, então tá bom. Então é o meu celular mesmo. Ó, gente, tá vendo se tá aparecendo verde aqui no meio? Não. Porque eu deixo o verde, ó, o fio verde bem em cima, ó. Bem em cima da onde eu vou trabalhar, ó. Bem em cima, tá? Bem em cima mesmo. Ok? Vocês já tinham visto assim, pessoal? Você vai ter que me responder, diretor. Se as meninas, o que que as meninas estão falando aí? Vocês já tinham feito assim o ponto conduzido de mentira, né? Como que a gente podia dar o nome para esse ponto conduzido de mentira? Ó, tô chegando aqui no final. Aí agora nessa carreira a gente vai ter quatro carreiras, né, de ponto sobre ponto. Então o que que acontece aqui? Aqui eu vou chegar até o final, ó. Olha só, gente, eu chego até o final, eu faço o ponto inteiro, ó. Estão vendo? Eu faço o ponto inteiro, abaixo ele, tá? E vou trabalhar ele aqui com o verde, tá ok, ó? Também, se vocês quiserem aqui, se vocês não, para vocês não se perderem, ó. Ah, Carla, eu me perco. Então eu venho aqui, começo com o marrom, abaixo o marrom e termino com verde, porque daí eu já sei que aqui a gente vai começar o próximo ponto, tá, ó? Então também pode fazer isso, não tem problema nenhum. Você precisa só contar, tá? Para quem tá começando, para quem não tá, já tá mais fácil de trabalhar, né, ó. Então o que que acontece? Nós não vamos ficar com o fio aparecendo no verde, né? E o verde não aparece no coelho. Gente, não é sensacional? Fala para mim se não é sensacional, pessoal. Deixa eu ver por que que eu tô sem internet. Nananana. Sumiu a minha internet do celular aqui. Ah, conectada, apareceu agora. Vamos ver. Vamos ver. Vocês não acharam sensacional essa ideia, gente? De ficar parado com o fio marrom e seguir só com o verde? Ó, cheguei aqui. Agora na carreira número 3, né? São a 3, 4, 5 e 6.
Elas são com um pontinho para dentro, ó. Parei aqui e agora vou fazer 13 pontos. Então, quem quiser ir contando, fica mais fácil, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12 e a 13. Olha só, a 13, tá? Então, eu venho aqui agora e eu subo aqui, ó, bem aqui, ó. Puxo o verde e vou começar aqui, ó. Que eu já comi um pontinho e vamos aqui, ó. Olha que legal, gente. Olha que bem feito e olha aqui atrás, ó. Aí, o que que eu faço? Só que aqui, ó, o que que você pode estar fazendo aqui para ficar mais bonito ainda, tá? Ó, você vem, já esconda o fio aqui, ó, já puxa o verde e faz o ponto. Então, quer dizer que o verde já subiu, ó. Não fica com defeito atrás. Eu tô, tá bem centralizado, diretor? Não fica assim, aparecendo atrás. E eu fiz aqui, ó, pulei o pontinho. Tá vendo, ó? Tá vendo o pontinho aqui? E aí, eu vou trabalhar até o final, escondendo o fio verde, tá? Ó, escondendo o fio verde até o final. E... Bom dia. Oi? Ana, bom dia. Bom dia, quem? Ana. A Ana? Oi, Ana. Bom dia. Isabel falou que sua didática é perfeita. Obrigada, Isabel. Diretor, as meninas estão desacostumadas porque vem o diretor velho e ele fala alto e faz muita função e você é muito quietinha, as meninas assustam. Então, vocês viram aqui, gente, ó, que dá para trabalhar um fio conduzido. Quem já tinha feito assim, me fala. Quem teve essa ideia, ó, aqui, ó, se você ficar cuidando, ó, aqui apareceu um pouquinho. Se você quiser desmanchar e voltar, né? Se você quiser desmanchar e voltar, você pode vir desmanchar e voltar. Porque se você trabalhar ele bem em cima, ó, em cima do teu ponto, não tem como o verde aparecer, tá? E vocês vão ficar com o trabalho perfeito. Quem faz fio conduzido aí me fala, pessoal. Ó, tô chegando ali no final. Lembrando que aqui no final a gente também tem... o verde vai até o final. A gente conduz o verde. A gente só não conduz o acordo com ele, tá? Que é o fio imperial. Ó, cheguei aqui no final, gente, ó. Meu último ponto aqui. O que que eu vou fazer? Ó, venho. Tô no último ponto. Que eu vou comer com verdinho. Eu faço isso aqui, ó. Vou terminar aqui. E vou parar o fio, ó. O fio imperial tá parado. Vou fazer o pontinho, né? O verde aqui. Que eu comi ele, né? Na verdade, aqui. E vou trabalhar ele aqui, ó. Ok? Deixa eu ver uma coisa. Não, tá errado. Vamos lá. Tem que, essa parte tem que cuidar bastante, ó. Ele vai até o final, eu comi um ponto. Então, eu venho, ó, aqui, faço ponto e agora aqui eu vou pro verde, tá? Ó, parei o marrom e o último ponto é em verde. Agora sim. Vocês estão vendo, ó? E não fica aparecendo... Carla, não vai usar o marrom no final... Não tem necessidade. Por que que a gente não tá levando o marrom até no final, Eula? Pra não ficar mesclando no verde, ó, tá? Então, a gente deixa ele parado, a gente só usa ele. Eu faço assim mesmo, a Eula disse, ó. A gente deixa ele parado pra que ele não... Pode repetir essa carreira, por favor? Tereza, essa carreira aqui, eu fiz 13 pontos, né, aqui. E 31 pontos aqui, ó. Tá? E mais 13 aqui, ó. E eu achei, gente, esse jeito de fazer sensacional, porque não fica aparecendo os fios, né? Você deixa eles parados e vem trabalhando com ele só a quantia que você necessita de trabalhar, né? Eu acho sensacional essa técnica, eu achei. Dá até pra fazer no amigurumi. A Andréia também falou que faz assim...
Olha que legal saber, gente, ó. Então, aqui, eu já sei, ó, que é, né, que são 13 pontos aqui. O que que eu faço, ó? Eu vou vir aqui, ó, vou subir aqui o marrom, vou puxar o verde, vou subir o marrom e vou trabalhar conduzindo o verde. Só que lembrando, ó, que quando eu vou conduzir esse marrom aqui, quando eu vou fazer esse verde aqui, ó, ó, que eu comecei com o verde e vou pro marrom, eu já subo o verde. Por que que eu já subo o verde aqui, ó? Pra ele não ficar aparecendo ali atrás, tá? Ó, então aqui agora são 4 carreiras, tá? Aí. Então, olha só. E venho trabalhando aqui. E olha como vai ficando, pessoal, ó. Aqui tem 2 carreiras, aqui também tem 2, ó. Não fica emenda em lugar nenhum, ó. Tá vendo, ó? Olha isso. Ó, então eu pulei aqui uma carreira e eu vou fazer 4 carreiras aqui, gente. Agora que eu já expliquei pra vocês, agora tem que seguir a receita, tá? É, quem pegou, printou a receita pra poder, o desenho, na verdade, né? É, printou a receita aí pra poder desenhar. Mas se vocês quiserem amanhã, eu vou deixar uma folha preparada aqui já com vocês. Se vocês quiserem comprar uma folha ou deixar um caderno preparado, nós podemos trabalhar juntas aí amanhã novamente o desenho, para quem achar mais fácil, tá? E aí amanhã a gente faz toda a finalização. Deixa eu ver uma coisa. Aí, ó. Só que essa parte, pessoal, a gente precisa cuidar bastante aqui, fazer com bastante calma, para não aparecer o verde de jeito nenhum, tá? Ó, tô chegando no final novamente, ó. Aqui eu sei que eu vou até o final, então eu venho, termino esse e, ó, vou continuar com o verde, tá? Vou continuar com o verdinho aqui, ó. Terminei ele, parei o marrom aqui atrás e vamos trabalhar com o verde, ó. Beleza? Ó, perfeito, né, ó. Olha que perfeição. Ó. Então, se preparem aí. Quem, gente, quem quer amanhã fazer o desenho novamente? Levanta a mão aí e deixa a folha preparada. Isabel. Eu acho que não, Isabel. Eu acho que não fica mais espessa, não. Eu vou pegar ali pra mim ver. É, eu vou tocar na peça pra mim ver, tá? Vamos olhar lá. Ó lá. Ah, eu acho que não, Isabel. Eu acho que fica sossegado assim. Depois eu vou ensinar pra vocês também como é que eu deixo essa peça bem certinha, tá? Eu vou ensinar pra vocês a fazerem o... Ai, Sandra, fazer a blocagem, tá? Eu ia pedir pra Sandra me lembrar, mas eu lembrei, ó. Então, olha só, pessoal, ó, não tem erro. Pra mim, tá? No meu ponto de vista, de professora chata que eu sou, tá? Eu achei assim que ficou perfeito. E no meu ponto de vista também, de professora chata, tá? De professora chata que eu sou. É... Eu acho muito legal quando a gente estiver fazendo animalzinho, usar esse fio imperial. Eu fosse vocês aí, quando fosse fazer compra aí no armarinho, já comprava umas cores aí de imperial. Tipo um cru, um beijinho, um rosinha... Essa corzinha aqui de marrom que a gente tá usando para fazer essas peças. Por quê? Eu não vi, não sei vocês, eu pesquisei bastante lá no Pinterest e não vi nada em peludinho, tá? Então, é um diferencial pro trabalho de vocês. Quando eu preparo as aulas, eu gosto de trazer coisinhas diferentes aqui. Então, pessoal, um beijo, Maria Aparecida. Eu acredito... que essa peça desse jeito, deixa eu pegar o projeto lá pra vocês, tá? Que essa peça aqui com o coelhinho, né, feito com fio imperial, fica bem legal. Esse daqui, gente, foi o primeiro que eu fiz, né? Então ele não tá, eu desmanchei várias vezes, mas depois, ó, esse outro já tá ficando mais bonito, tá? Ó, e na parte de trás, ó, ele fica assim.
Depois, olha, quando eu comecei a esconder o fio, a trabalhar daquele outro jeito, a flâmula tem 80 carreiras, tá? Meu filho disse que você não é chata, não. Obrigado, manda um beijo pra ele. Ó, nós temos 80 carreiras aqui, tá? E amanhã a gente vai fazer a orelha também. Então é isso, gente. Eu gostei bastante de fazer essa flâmula. Amanhã a gente faz novamente o projeto da mesa. Eu desenho junto com vocês, tá? Para vocês ficarem com o desenho aí para vocês. O importante é vocês fazerem um desenho legal para trabalhar. Ah, e o olho é número 12, tá bom? O olho aí é número 12. Gente, eu sei que é um trabalho diferente daquilo que a gente faz, né? Nunca, nunca fizemos esse trabalho de flâmula, não é amigurumi, é um trabalho diferente, mas é legal, né? É legal a gente se arriscar em coisas novas, a fazerem trabalhos novos. Para mim foi um desafio. Eu pesquisei muito aí para fazer essa flâmula com vocês. Como eu queria trazer a Páscoa, eu trouxe esse projetinho aí para vocês fazerem, mas dá para fazer vários: leão, raposinha. Coelhinho, que mais que eu vi? Cachorrinho, um monte. Dá pra gente fazer girafinha, um monte de coisa. Vou comprar o fio peludinho. Pessoal, o fio imperial é, para quem nunca trabalhou com fio imperial, ele é muito gostoso de trabalhar. Não tenho medo de trabalhar com ele no amigurumi, tá? Eu acho assim que ele dá um diferencial muito grande pro trabalho da gente. Lembra que eu sempre falo para vocês: diferencie o trabalho dos outros, tá? Diferencie. Tá? Tudo que você vê, tudo que você tenha visto na internet, por exemplo, as flâmulas, elas vêm lá do ponto cruz. Quem começou a fazer a flâmula em crochê, ela trouxe do ponto cruz, tá? Então, do ponto cruz, ela trouxe para o amigurumi, né? Para o crochê. E nós trouxemos para fazer um diferencial o fio imperial. Então, é bem legal a gente trazer novidades. Trabalhos diferentes. Ah, Carla, eu não quero pôr o lacinho no coelho. Eu vou fazer florzinhas de crochê. Ótimo, vai ficar muito legal. Ah, eu quero fazer um menino. Vou colocar uma gravatinha. Ótimo, vai ficar muito legal. Eu quero fazer ele maior e vou colocar o nome da criança. Gente, o importante é vocês colocarem o diferencial de vocês. E mais uma coisa que eu vou falar para vocês. Nesse projeto, eu utilizei o meu círculo, tá? De cores, meu círculo cromático. Eu escolhi a cor do coelho, o imperial, fui lá, rodei, amanhã eu trago também para vocês. Rodei ele e vi que tom que usava com esse marrom, tá? O verde ele não foi aleatório, ele tá ali na minha combinação de cores. Por isso que o visual dele fica tão legal. Falou: "Carla, mas esse marrom com verde e não ficou legal?" Então foi uma combinação que eu usei lá do círculo cromático. Obrigado. Amanhã a gente está de volta para terminar, para fazer mais um passo a passo com vocês. E obrigado, valeu e até amanhã. Um beijo para vocês.